Oi pessoal, tudo bem? Estou passando aqui hoje para falar com vocês sobre o nosso novo projeto, que é Neurociências em um Minuto, onde nós vamos tratar de assuntos de neurociências com 1 minuto até 1 minuto e 59, ou seja, não vai chegar a 2 minutos. E nesse tempo nós vamos estar tratando de neurociências de uma maneira desde a sua base, de uma maneira bem simples. Desde lá da sua base, da sua neurohistologia, de como se forma o sistema nervoso, né? Desde essa formação mais fundamental da neurociências até o que tem de mais complexo no ponto de vista neuroanatômico e neurofuncional. Então, nós vamos ter muito, muito, muito assunto de neurociências nesse tempo diário de até 1 minuto e 59. Não pode chegar a 2. É um desafio que a galera colocou pra gente aqui. Eu não posso chegar a 2 minutos, então por isso que ficou Neurociências em 1 minuto. Tá legal? Como eu disse, dentro desse tempo eu preciso passar o recado para vocês, um recado diário. Eu vou usar, como sempre, vou usar o nosso quadro para fazer algumas explicações num tempo de até 1 minuto e 59. Portanto, Neurociências em 1 minuto. Espero vocês.